E aí galera, beleza? Boa noite, boa noite. São 18 horas e 45 minutos. Estamos aqui na BR-101, Biguaçu, no estado de Santa Catarina, sentido sul, sentido Rio Grande do Sul, KM193. Passando aqui, já passei Celso Ramos, agora estamos passando aqui em Biguaçu. Aqui a galera fica próximo aqui à capital do estado de Santa Catarina, que é a ilha de Florianópolis, com mais de 402, 400 e alguma coisa quilômetros de ilha. Cidade bonita, maravilhosa, com seus problemas, evidente, como toda grande metrópole, mas é um destaque aí no nosso Brasil, por se tratar de praias, litorais, uma cidade muito bacana. Tem seus problemas, como todo mundo. Aqui tem muita gente envolvida com o caminhão, tem vários amigos virtuais que moram por aqui, vivem aqui. E vou fazer uma préviazinha do vídeo aí pra vocês. Provavelmente ali na frente vamos pegar já o congestionamento, que é natural dessa região e principalmente desse horário. Até Paiossa lá é triste. Vamos tentar passar um pouquinho aí pra vocês da parte mais noturna aí. Estamos passando aqui já em Biguaçu. Fiz muito esse trecho aqui quando eu trabalhei com ônibus. Trabalhei com Double Blues. Double Bus. Aqueles ônibus com quatro eixos, né? Dois andar. Fazia Curitiba Florianópolis aí, fiquei durante 6 meses na época de temporada. Gostava muito. Sempre gostei de trabalhar com ônibus também. A rodovia aqui é muito movimentada, é muito perigosa, vários acidentes é constantemente daqui. Já fiz vários vídeos aqui, que tem muita entrada, embora tenha as duas marginais do lado da BR, existe muita entrada na pista, assim, repentinamente. E o povo tem por hábito entrar aqui de qualquer forma na rodovia que está numa determinada velocidade e o pessoal entra muito devagar. É um problema muito grande aqui. Muitos acidentes, vários engavetamentos, atropelamentos, moto. É muito perigoso aqui, muito perigoso. Ela deveria ter uma pista expressa, sem saída, sem entrada para a cidade, para se tornar menos problemática. E não tem. Ela tem as marginais, só que é aquela coisa, né? Começou a congestionar do lado, o pessoal vup, parte para a BR. Congestionou a BR, vup, parte para as marginais. Então fica essa puxada aí. Vários acidentes daqui, atropelamentos, batida, engavetamento. O pessoal anda em alta velocidade. O trânsito é urbano, é um trânsito muito pesado. Requer uma distância, requer atenção, requer todo cuidado é pouco. É fácil você se envolver em acidentes nesse trecho aqui. Muito fácil. Principalmente os caminhões. A velocidade determinada a veículos pesados é 80 por hora, e impossibilitando às vezes de andar nessa velocidade por causa do fluxo muito grande. E muitos congestionamentos dar-se aqui no horário de pico, pela manhã, pela tarde, até Paiossa é bem complicado. Muita moto, muito carro, velocidade alta. Então tem que tomar muito cuidado, prestar muita atenção aí. É uma região bonita, uma região muito movimentada. É uma das cidades mais lindas que tem em Santa Catarina. Essa região aqui, Florianópolis, Biguaçu, São José, Paiossa, é maravilhoso, é tudo muito, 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 muito bonito. Cidade turística, cidade de destaque nacional e internacional. Florianópolis, tida como Floripa. Quem vive na ilha de Florianópolis tem o codinome aí chamado de Manezinho, Manezinho da Ilha, que é destacado aí. O Buga, ou aquele campeão que foi de tênis, acho que foi um dos únicos brasileiros que chegou a ganhar aquele, chegou no topo do ranking mundial, né, do tênis,
chegou a ganhar o Roland Garros lá, que é o tênis, um dos campeonatos mais importantes do mundo do tênis. E foi representado aí pelo nosso Gustavo Kirt, o Guga, manézinho da ilha. Uma pessoa muito humilde, muito tranquila, provavelmente acho que vive ainda em Florianópolis, não sei da sua história, mas é muito bacana aqui. Galera, tá destacando aí um pouco para vocês a parte da BR-101, que cruza aí a lateral da ilha de Florianópolis, e aqui é um tido como já Grande Florianópolis, São José, Paiossa, Biguaçu, Celso Ramos, aí junta muito aqui, é tudo muito juntado. A pista é sinalizada, pedagiada, tem muro, passarelas, tem tela de contenção no meio das pistas, mas é inevitável que trânsito infernal. Tem problemas, é natural, onde tem muita gente, rola muita turista, muita coisa, sempre tem de tudo também. Mas tirando isso aí, é muito bom de se viver aqui. É uma cidade espetacular. O povo daqui é muito receptivo, muito gente boa também. Você reconhece de longe quando você conversa, conhece alguém daqui, que mora, que viveu, que nasceu aqui. Tem esse destaque pelo carinho, pelo carisma, pela receptividade. Um povo diferenciado, que é muito, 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 muito receptivo. O Catarina, ele é muito receptivo. Daí, passando um pouco aqui para vocês aqui, o trânsito tá tranquilo por enquanto, acho que daqui para frente começa a dar uma travada, né? Porque tem as entradas e saídas. E tá aí, chegamos no trânsito como previsto, e agora a paciência. Vamos desenvolver a velocidade menor, esperar fluir vagarosamente o trânsito. Eu ia parar lá atrás para dar uma segurada aí, mas tô com tempo, então não tem problema. Não, vamos devagarinho, vamos na fila aqui, de boa, puxando o carro, que nos outros, contando os parafusos da roda aí. Ela vai ficar com três pistas, os veículos pesados têm que permanecer na pista central, embora muita gente não obedeça, não dá importância para isso e utiliza qualquer faixa aí. Dá muito envolvimento de caminhão com carro batendo aqui, é bem complicadinho. Mas é cidade grande, né? Então tá visto aí. Um destaque aí para as praias, que tem aí na região de Santa Catarina, de Florianópolis, a praia de onde surfista, etc. É muito. Eu não conheço praticamente as praias mais pra ilha, mais profunda aí, porque a gente, falando que falar o português bem claro, é pobre mesmo, né? Não tem condição de frequentar esses ambientes aí e nem tempo tem. Então a gente passa pertinho, às vezes já parei, às vezes algum ali em Barra Velha, às vezes para o caminhão um pouco na pista, na época fora de temporada, tomar um banho, alguma coisa, mas frequentar e lá dentro eu nunca fui. Conheço talvez pela televisão, tudo, sei que é bonito, conheço algumas beiradas, algumas coisas pouco aí, mas é de chegar a frequentar os lugares, os ambientes, não, né? Olha, como eu falei, acidente aqui é constante, provavelmente alguém já bateu aí na frente, isso aí é muito comum, principalmente nesse horário aí. Daqui sai muita mercadoria para tudo que é país aí, para tudo que é estado, então é uma cidade autossuficiente, como diz, em geração de tudo, né? Então ela se destaca por ser cidade bastante turística, por estar perto do mar, da praia, mas é autoindependente também.
tem de tudo, encontra-se de tudo. E é uma metrópole, né? Uma grande cidade. Vamos fechar o vídeo aí, galera. Não sei se dá pra vocês verem que tá meio devagarzinho, de boa. O vídeo noturno ele não fica muito bom porque eu tô gravando com o celular, né? Então não tenho essas câmeras especiais e coisa errada muito boa. Apenas um celularzinho simples. Modéstia à parte, não dá pra fazer alguma coisa muito mirabolante. Mas estamos destacando aí. O importante é mostrar um pouco pra vocês aí. BR-101, passando aqui perto de São José. Daqui daqui a pouco entra ali pra. Aqui tem o acesso norte, né? Pra Florianópolis. Logo ali na frente. Como vocês veem, é. Tem que estar atento, tem que estar ligado mesmo. Trânsito pesado. Eles vêm pelo acostamento, atravessam de qualquer jeito. O ser humano em geral, em todos os lugares, já cometi isso várias vezes em vários vídeos. Ele tá desse jeito aí. Um acidente aí. Tem um ali no muro ali já. Bateu, engavetou. Tem que tomar esse cuidado aí. Vamos sair aqui para liberar mais uma faixa. É coisa insignificante, batida de lanterna, traseirinha. E eles ficam ali no meio da pista, acham que não pode tirar o carro do local, tem que esperar a polícia. Não é mais assim, gente. Agora com esse tipo de batidinha aí, ó, você sai, vai lá e faz um boletim de ocorrência, pronto. A polícia não vai vir mais. Que nem era antigamente, no local por pouquinha coisa. Ali não, só vai atrapalhar o trânsito, te dá dor de cabeça. Então, melhor tirar o carro, fazer um acordo ali, vai no. Se tiver seguro, vai no, na polícia, faz boletim de ocorrência e depois apresenta um seguro. Mas a polícia não vem, quando não tem vítima grave, não vem nos locais. Na maioria dos estados, né? Um horário bem pesado esse horário aí, são 18 horas e 49 minutos. Estamos passando aí. Beleza, galera? Um abraço, tudo de bom.